Nos últimos 5 anos, o passivo da empresa de gestão do setor da banana caiu mais de 8 milhões de euros. Os dados foram avançados pelo secretário do Ambiente, que esta tarde esteve na Madalena do Mar, na Mostra da Banana. Manuel António foi à Madalena do Mar brindar com licor de banana. Um brinde à GESB, empresa de gestão do setor da banana, criada há 5 anos e que agora mostra resultados. Onde havia uma dívida herdada das cooperativas de 12,4 milhões de euros, essa dívida está hoje reduzida a 4,2 milhões de euros. Isto é, desceu 8,2 milhões de euros em 5 anos. Isto é um resultado excepcional. Em jeito de balanço, o secretário regional acrescentou ainda que os resultados positivos da empresa foram acompanhados por medidas positivas para os produtores. O valor médio pago ao produtor era de 59 cêntimos, é hoje 68, subiu bastante. O prazo médio de pagamento, que na altura era extremamente longo, é hoje 37 dias. Isto é, pagou-se dívida, reduziu-se dívida, fez com que a região ficasse menos onerada do que estava por via dos avalos e, ao mesmo tempo, pagou-se mais depressa e pagou-se a melhor preço aos produtores. Entre 2008 e 2013, a área de produção também aumentou 29 hectares. Atualmente, há na Madeira cerca de 3 mil produtores de banana.